Rapaz, 17 minutos de chuva, olha o estrago que fez aqui na Vicente Pires. Olha. Como é que a gente fica no lugar desse? Como é que eu vou embora hoje? É meu carro lá do outro lado. Olha, vai se ver, olha, 17 minutos de chuva. pode ficar parado.